acompanhar as crianças também. E seja vida mais um vídeo, velho. Hoje eu vou limpar a moto da mamãe. Uhul! É que o pai deu essa moto de presente pra mãe. Então eu decidi lavar ela. Viu só, gente? A Pérola explica muito bem, né, Pérola? Pérola, você explica ótimo, filha. É isso mesmo, galerinha. O papai deu essa motona aqui de presente pra mamãe. E a gente tá muito feliz com essa moto nova, né, Pérola? Ainda não andamos, só fiz o primeiro motovlog, mas ainda não saí pra passear com ela, porque hoje que deu um solzinho aqui na nossa cidade. Então, provavelmente, hoje a mamãe vai sair pra dar um rolê, tá bom? E você? Eu não vou. Bebê. Isso mesmo! Você vai esperar a mamãe voltar? Sim! Muito bem! Mas antes da mamãe passear com a moto nova, a gente vai lavar essa máquina aqui, né, Pérola? Só que a gente já pediu pro papai um conselho, né? Uma ajuda de como faz pra lavar a moto sem manchar. Então é detergente e o paninho ali pra não riscar, ó. Você viu que ontem ele já usou na chuva, daí sujou um pouquinho aqui, tá vendo? Então a gente vai tirar essa sujeirinha e deixar ela brilhando, né, filha? Pra mamãe poder passear. Vamos começar? Então pega a mangueira lá, bora. Aí, filha, enche o balde. A gente vai misturar o detergente com a aguinha, vai. Segura pra mim? Segura. O paninho é pra esfregar, como se fosse esponja, entendeu? Enche bastante. Não, o paninho é pra enxugar. Não, depois a mamãe vai pegar um paninho seco pra enxugar. Esse daqui é pra lavar, como se fosse esponja. Porque não pode riscar, entendeu? Tá bom, filha, agora joga um pouquinho de detergente. E ela lava sozinha, viu, gente? Agora joga um pouquinho de detergente. Enquanto isso, a mamãe vai molhando aqui. Tá. Vou jogando uma aguinha já aqui. Só um pouquinho de detergente, não é o vidro da gente inteiro, não. Tá bom? Aí. E também, gente, eu não vejo a hora de deixar essa motona aqui de outra cor, né, Pérola? Que cor você quer que ela fica, Pérola? Olha lá, o pai vai ajudar a gente. Clara, é minha, né? Porque eu vou ter cuidado, né, Fê? Rosa! Rosa! Eu nunca lavou minha moto. Para de mentir que eu já ajudei a Pérola a lavar esses dias. Ajudou, né? Mas aqui nesse caso... Vai, filha, pode esfregar. Ela quer que a moto fique rosa, pai. Rosa? É. Ajuda aqui, segura aí já que você chegou. Vai filmando que eu vou lavar. Põe no sabão. Você já molhou certinho? Você sabe lavar, filha? Você lembra quando você lavou a moto do pai, a moto Hornet do pai azul? É, você lavou a sua, vai lavar a minha também. Vai, filha, pode esfregar. Esfrega ali no aí, ô, pera, ah, você tá tirando a thumb, pai? A thumb é assim de criança, ó. Não pode forçar, ó. Não. É natural, né, filha? Olha aqui pro pai agora, meu amor. Bebê. Putu! Tutu! Tu. É, a parte já fica ali. Ué. Oi! Ela tá fazendo cachoeira? Cachoeira! Deu certo? Olha que legal. Ai, que lindo! É muito lindo, pai. A gente já esfregou, mas ó, tem um detalhe.
Mulheres, não pode esfregar muito, ó, porque senão vai estragar minha unha. Que dia você pintou sua unha? Hoje mesmo, você pode não esfregar pra mim? Hoje? É. Olha, você tava dormindo, eu saí bem cedo, já limpei a casa, já fiz tudo, já fui fazer a unha, né? Agora o papai vai ajudar pra eu lavar um pouquinho, porque foi você que sujou, né? E o bonitinho, você vai deixar eu andar hoje ou você vai ficar em cima da moto toda hora? Então, bebê. Hoje eu tenho um presente pra dar pra você com a moto. É um slider? Sei, mas eu tenho que ir com ela hoje pra mim poder conversar. Tá, mas amanhã vai ficar aqui então. Ah, tá. Eva! Vai, filho, enxaguar na perna, tá brincando em vez de lavar. Vou pedir pra não secar. Não molha ela, não. Nossa, ficou limpinha a pérola. Nossa, filha, ficou limpinha. Sempre manter limpinha não dá trabalho, né? Não. Nossa, é enorme, hein? Seu celular tá tocando. Lindo, hein? Ah, tem aqui, ó, um sujeirinho aqui, ó. Será que a primeira lavagem é lava rápido, sabe? Mas não tem carpaccio. É, vou levar no costa depois. Ô, amor, e agora tem que enxugar com pano seco? Não, pode deixar secar normal. Pode deixar no sol, sim? Tem certeza? Então tá. Pronto. Pronto, gente. Motinha nova, zerada. Agora o pai falou que tem que levar ela, que vai dar um presente, né? Não sei o que que é. Pode ser que seja outro slider. Depois a gente vai trocar isso aqui, ó. Vou trocar esse retrovisor, que ele é muito, né? Grande. O que mais? Patinete, cuidado, cuidado, desce. Moto limpinha, lavadinha. Vamos juntar as coisas agora, filha. Obrigada, viu? Ficou limpinha, eu amei. Ei, tem que guardar as coisas. Vamos ajudar a mamãe a fazer o almoço. Agora a gente vai fazer um almoço. Vou fazer uma carninha, salada, arroz e feijão. Vamos com a gente fazer o almoço, filha? Você me ajuda? Espero que ela vai me ajudar a fazer o almoço. Vou mostrar pra vocês como vai ficar esse almoço delicioso. Olha a galerinha aqui. Já está em preparo o nosso almoço. Vai ser carninha, um arroz. Vou colocar o feijãozinho aqui. Pai, você não vai almoçar aqui? Não. Já tá de saída? Já. Eu queria, hein? Então fica, você tá atrasado? Não tem almoço lá na casa, já vai comer, que nós já vai sair pra gravar. Gostoso, a moça tá cozinhando coisa gostosa lá, né? Só coisa boa, mas a minha também. Vou engordar. Mais ainda? Para de comer. Ó, então daqui a pouquinho o almoço fica pronto. Vai almoçar eu e a Pedra, fazer uma saladinha. E olha que legal que a vizinha emprestou pra nós aqui, pra Lol não sair. A Lol tá muito roeira. Vocês viram no vídeo anterior que eu saí correndo atrás dela. Olha que legal esse portãozinho aqui, ó. Agora a Lol não sai mais e não precisa ficar mais com a porta fechada. É só abrir, ó. Sai, fecha, não tem mais perigo. Lol, ela nem viu ainda. Acho que eu vou prender o Thiago aqui também com esse portão. Quê? Sabe que eu não usei a pasta uma vez hoje? Cuidado com os dentes novos, hein? Então vai, amor, vai que você tá. Tchau, beijo, vai com Deus. Tá. Daqui a pouquinho eu e a Pérola vamos almoçar. E cadê teu carro? Fala pra ele o que aconteceu. Quebrou. Ah, eu vou pedir pro cara vir buscar hoje. Tá um pente. Na verdade, acabou a bateria só. Vou fazer isso agora. Só acabou a bateria. Não, mas eu já vou pedir pro Denis. Então pede. Olha, cuidado com a minha moto, tá? Daqui a pouquinho eu volto a mostrar o almoço pra vocês. Prontinho, almoço pronto. Gente, olha que delícia. Agora eu vou pôr salada, eu não gosto de feijão. Quer dizer, eu gosto, mas não gosto muito. Mas olha o papai da Pérola. A Pérola ama feijão, carninha, a salada que eu vou colocar aqui agora. E é assim, gente, nosso horário de almoço geralmente é assim. Que agora o papai, como tá muito corrido, né, filha, ele tá indo almoçar lá na casa. E aí a gente almoça aqui. Quando dá tempo, ele almoça com a gente. Tá gostoso? E essa carnona ainda na boca, tem que mastigar, ó. Fala pra galerinha se tá gostoso. Qual é a nota que você dá pra minha comida? De 0 a 10. Qual a nota que você dá? 10. Eba! Então tá bom, amores. Vamos almoçar aqui que daqui a pouco eu vou lá mostrar pra vocês o que aconteceu com o meu carro. Ele quebrou de novo, mas eu vou explicar tudinho pra vocês. Aguenta aí. Depois do almoço delicioso, né, Pérola? A gente vai ter que ir lá no centro agora, né, filha? Nós vamos ter que ir com o carro branco. Por quê? Pera, o que aconteceu com o carro cinza da mãe? Eu vou te mostrar. Ele tá lá no estacionamento, ó, vamos lá, porque nem dali ele não quer sair. Vamos lá mostrar pra galerinha o que que houve. Esse daqui agora que tá consertado, agora o outro resolveu quebrar. Ai, filha, é duro, né? Quando não é um, é outro, né? É, as minhas maquiagens estão aqui. Aonde? Aqui. Você vai levar a maquiagem no bolso, lá no centro? Eu vou ter que ir lá assinar um papel, ela vai ter que ir comigo, porque não tem com quem deixar ela hoje. E aí,
ontem, né, que aconteceu isso com o meu carro. Vou explicar pra vocês. A gente saiu daqui, né, filha? Foi na casa da vovó de Andy, porque eu precisava ir no mercado. Aí eu deixei ela na casa da vovó. Aí eu desci do carro, né, Pérola? Desci, ela foi lá dentro e tal, brincar com a vó. Aí eu voltei pro carro, coloquei a chave no carro assim, ó. Ai, calor. Ó, coloquei a chave no carro, começou a aparecer esse barulho estranho, ó. Piscando essa luzinha e essa daqui. Aí a chave não quis sair. Aí liguei pro papai, né, Pérola? O que o papai fez? Ele arrumou o carro e ele tava sanando. É, aí ele arrumou, ele levou o carro branco lá na casa da vovó de Andia, fez a chupeta do carro com esse carro aqui e o carro funcionou. Aí eu cheguei aqui no condomínio, coloquei o carro estacionado, desliguei, não funcionou de novo. Aí nós deduzimos que pode ser a bateria, né, filha? Ai, vamos sair daqui, filha, tá muito calor. Vamos que a gente vai no centro. Gente, tá muito quente esse carro. E aí não funciona vidro, ó. Não funciona farol, não funciona seta, não funciona nada. Então o papai já vai levar ele pra arrumar. E é isso aí, gente. Então nós vamos ter que continuar com o carro branco, né? Porque o pai foi trabalhar com a moto hoje da mãe, porque ele disse que ia fazer uma surpresa na moto da mãe. O que será que é? Será que ele já vai pintar a moto da mamãe? Eu acho que é um slider. Você acha que é o quê, a surpresa? Eu acho que é uma slime. Uma slime na moto? É slider que eu falei. Eu acho que é uma slime. Ai, galerinha, mas então é isso. Hoje o dia foi muito divertido. A gente lavou moto, a gente fez almoço gostoso, né, Pérola? E agora a gente vai lá no centro resolver B.O. Então pergunta se a galerinha gostou do teu vídeo de hoje. Se você gostou... Se você gostaram do meu vídeo, beijo e coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. Ei, tá em câmera lenta, gente. Tchau. Gostou de lavar a moto da mamãe hoje, filha? Obrigada, viu? Beijo, tchau.